Fala galera, beleza? Willam Motovlog na área, na ativa, com mais um vídeo, ok? Quem não é inscrito no canal, por favor se inscreva, deixe aquele like maroto para fortalecer e logo logo estarei postando mais vídeos, ok? Pessoal, não esqueça de ativar o sininho para novos vídeos e novas notificações, que toda vez que eu for postando um conteúdo no meu canal, vai chegar automaticamente aí no celular de vocês, beleza? Só é vocês ir aí nesse sininho do lado direito, na tela do celular de vocês, e selecionar todas as notificações, ok? Pessoal, videozinho aqui rápido e breve, certo? Pra galera que tem uma galera de vários grupos, eu participo de vários grupos. Então tem uma galera aí que fica se reclamando da pastilha de freio, tá? Ele escutando, pegando no disco e fazendo aquele barulho como se fosse arranhando, beleza? Então o vídeo de hoje aqui é pra facilitar a vida de vocês, parar com esse barulho, certo? E também, com certeza, a vida útil da sua pastilha de freio, do seu freio a disco, vai ser maior. O porquê vocês vão ver agora com o decorrer do vídeo, beleza? Bom, pessoal, voltando aqui como vocês estão vendo, nós estamos aqui com nossa CB300R. Lembrando que esse vídeo serve para qualquer moto, independente de cilindrada, marca e modelo, beleza? Como vocês estão vendo, a gente está com uma mola aí, né? Vocês estão vendo aí a mola, essa molazinha aqui na pinça de freio. Vamos voltar aqui o zoom para vocês verem todo o sistema aqui da moto. Tá aqui, ó. Então, para que eu coloquei essa mola? Vamos lá. Vocês vão pegar uma chave 8. De preferência vocês usam o lado estriado, que é esse. Não de boca, porque se estiver muito apertado aqui, vai remoer e não vai sair. Vocês vão tirar esse parafuso com a chave 8, ok? Lembrando que no vídeo aqui, galera, já tá a mola num canto, né? Então vou tirar a mola, porque isso não vem em moto nenhuma, certo? Vem assim, ó, original de fábrica vem desse jeito, ó. Do jeito que está aí agora montado, certo? Aí vocês vêm com a chave 8, tira aqui, tirou esse pino, tá aqui, ó. Vocês vão procurar uma mola, ok? Pode ser maior, pessoal. Se a mola for maior, vocês vão pegar e vão cortar a mola de vocês. Lembrando que é bom vocês cortar a mola de vocês, ela maior, porque é para dar mais pressão. Eu vou mostrar a vocês quantos centímetros tem essa mola, para vocês terem uma noção e botar logo de cara, que é bom ela maior para dar pressão quando ela encaixar aí nesse local, beleza? Bora lá, pessoal, voltando no vídeo aqui, nós está aqui com a mola, certo? Essa mola aqui, vocês veem que ela era daqui, é uma mola bem maior, certo? Vocês vão vir, arrumar uma treina aí se vocês quiserem medir rápido, ok? Senão vocês vão ter que estar medindo lá na pinça de freio, naquele localzinho lá. Eu vou mostrar a vocês qual é o local, para vocês terem uma noção. Então o que é que acontece? Quantos centímetros tem aqui, ó? Vamos ver quantos centímetros tem essa mola. Beleza? Vamos botar dentro aqui. E vocês olhando bem aí, ó. Deixa eu regularizar aqui a câmera. Vou mostrar aqui a vocês olhando bem. A mola deu 2,5 centímetros. Aqui o risco 2 é aqui. E meio é aqui. Ok? Então deu 2,5 centímetros. Uma mola com 2,5 centímetros. Vocês cortam. Beleza? Vocês vão e cortam a mola com 2,5 centímetros. Não tem errada, beleza? Depois vocês cortar a mola com 2,5 centímetros, beleza? Vocês vai, meda aqui, tá aqui o alicate, vai pegar o alicate, mediu, chega aqui, ó, pá, cortou, pega a mola e vai colocar lá na pinça de freio. Chegando aqui na pinça de freio, galera, vocês vêm aqui, ó, que eu tô filmando com a mão só e fica embaçado, fica cabuloso. Vocês vêm aqui. Encaixa a mola. Pronto, encaixou a mola. Vocês vêm com o pino. Pegou, botou o pino, galera, ó. Vai começar a rosquear. Vou botar agora.
Aí vocês vêm com a chave 8, a parte de estria. Não aperta demais, certo? Não precisa apertar excessivo aqui. Ok? Vou procurar um ângulo aqui que dê para mostrar melhor a vocês o funcionamento dessa peça aqui, ó. O que é que vai acontecer aqui, galera? Procurar aqui um ângulo que dê para vocês entender aqui o funcionamento dessa peça, desse sistema. Beleza? A gente olhando do lado de cá, vocês veem que a pastilha de freio tá aqui, ó. Essa é a pastilha de freio pegando no disco, beleza? Vocês veem que tá afastado ali praticamente 1 milímetro. Eu falei para vocês, vocês veem que estão afastados mais ou menos aqui 1 milímetro, aqui, ó. Apartado do disco, pastilha de freio. Mais ou menos 1 milímetro, a brechinha aqui, ó. Isso aí, galera, 1 milímetro para isso aqui é ótimo, certo? Não é centímetro, afastou mais ou menos 1 milímetro. Então, quando o disco estiver rodando aqui, certo? Não vai estar mais pegando na sua pastilha de freio, beleza? Por quê? Porque essa mola tá dando pressão, tá fazendo... Antes estava trabalhando o freio, vamos dizer assim. Agora a mola tá dando pressão nesse conjunto aqui, ó. E agora está abrindo. A mola está, a partir do momento que eu coloquei a mola, fez isso aqui, ó. Beleza? Então abriu 1 milímetro. É o eficaz para não tá mais pegando. Beleza? Então isso aí, para acabar a dor de cabeça de muitas pessoas, é só fazer esse trampo aí e acabou-se. Certo? Vocês não vão ter mais problema em questão de estar escutando barulho de disco, certo? Pegando em pastilha de freio, pegando no disco. Para aí, praticamente 1 milímetro afastado, ficou top, certo? Então é isso aí, galera. Parou a dor de cabeça. Quem tem sua moto dependente de cilindrada, marca o modelo que fica pegando e fica fazendo aquele barulhozinho de ferro ringindo, pegando quando o disco vai rodando, né? Então é isso aí, galera. Videozinho rápido e breve. Lembrando, moto nenhuma vem de fábrica com isso aqui não, certo? Isso aqui é uma invenção minha, isso aqui. Que acredito eu que vocês vão pegar esse sistema aqui, esse piso aqui, e vão gostar muito, beleza? Então é isso aí, galera. Videozinho rápido e breve. Quem gostou do vídeo, deixa aquele like maroto para fortalecer, certo? Inscreva-se no canal e não esqueça de ativar o sininho para novos vídeos e novas notificações. Que toda vez que eu for postando um conteúdo no meu canal, vai chegar aí automaticamente no celular de vocês, beleza? Valeu, galera. Até a próxima. Fui!